Oh. Caiu de boca no meu pau. Cara, 12 conto a latinha de Red Bull, velho. Não, Monster é a mesma bosta, dependendo do lugar que você que vai. Que ele falou? Ora, ora. Só que Monster então... caiu de boca no meu pau. Tá. Ô, oh, alguém me manda uma foto uma do Vini e outra do Pietro, por favor. Por favor. Eu escutei ele pedindo uma foto do Pino. Eu também escutei isso. Alguém manda uma foto do Vini e outra do Pietro, pelo amor, por favor, por favor. Não. Nossa, eu fui ali e marcou o azul, acho que tá fazendo bom. Ô, Vini, direita, tem dois. Tem muita gente, velho. Peguei dois, só que eu tô sem vida. Nossa, cara, os dois estavam muito fodidos. Tem bala. Ali. E um V4. Não, pensa que é você X1 três vezes e deu errado. Aliados eliminados. É você. Galera. Tancou C4. Cadê minha mãe? Tá me ligando. Fora da missão. Quem gosta? Meu, eu caí da escada caveira. Termite aqui não, termite aqui não. Abre nele não, pode abrir, aquele kill, vai. O Léo virou um pinte. Não, o Léo pode jogar de Valkyrie, ele pode jogar de Nubushi, ele pode jogar de Orochi, ele pode jogar com... Olha, Léo, essa daí é a boss final do jogo. Cuidado. Nossa. Nossa. Olha a minha, mas minha é gigante. Eu tenho duas. Tem um escudinho com espinhos, e aí? Vitor! O cara, o Vitor deu as costas pro abeço. É. Vou morrer de queda, que ferro. Em tribos vai comer o Vitor, né? Dá uma bilada nele, Vitor. Bilaram o Vitor também. Cara, eu morri antes de cair. Você é uma deu um tapa lixa. Assim, você nem viu, tio, eu só morreu. Vem jogar e... Cara, eu nem te vi literalmente, eu só percebi que você tava aqui quando o cara morreu. Você tá dizendo... Marit, velho? Eu tô Marit o tempo inteiro, velho, eu não saí daria. Eu não vi você, eu pensei que você era pequeno. O pior é que eu já confundi isso numa partida contra player. O cara veio e me matou e eu nem vi o que aconteceu, porque eu pensei que era um pequeno atacando. Não, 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 não é assim. Só o Vini que é viado e gótico. Ah, mano, essas pessoas de escudo são muito chatas. Não, o Vini cara. Sempre foi viado e gótico. Vini se corta, pô. Ah, velho, aqui que me estunou. Tá bom, é isso, tá. Tá, falou. Eu já gosto de estourar, você ainda vai colocar o áudio dele estourado pra nós ouvir. Não, é que ele está estourando. Por que ser um novo olho que não estoura o áudio? Vini, você vai morrer. Vini. Sim, você estourou. E bastante. Ô, galera, o áudio já estourou. Vini, eu morri também. Um bicho aqui pra mim. Os caras têm visto tão cego e ainda estão vendo, estão me vendo, velho. What the fuck? Os caras tão cego e ainda estão vendo. Ah, cara, eu tô perdendo a competição pro Diogo, velho. Ah, mano, o pequeno, cara! Eu não quero perder meu combo de O piqueiro me matou. É os minions bot que fica irritando a gente, cara. Pior que é só pra isso que eles servem, né, velho?
Mano, o que que tá tomando como açaí? Como é que eu vou modo vingança? Modo dança? Vingança. Modo de dança. Ah, modo vingança, você tem que... O Vitor e o Bot. Aí, Devine, agora Ruto, eu vou cortar o Léo Gabriel e Bot. É, e eu tô com uma lança ainda na sua cabeça, Vini. Vini! Ah, não, Léo. É o Guto. Fala, Vina. Salve, sentiu minha falta? Sentiu a sua mãe. Sentiu a falta da sua mãe. Agora você vai sentir minha espadada, só por causa desse comentário. Você cansou. Cara, é muito peso. Só por causa desse comentário. Ih, eu tô sem estamina já. Gabriel. Ah, cara, velho, o Vini me finalizou, cara. O Vini ficou realmente puto com o meu comentário, cara. Não, mano, amizade, o cara me manda uma dessa, pô. Vai ficar a cabeça. Ô, oh, como pode ver se eu consigo bloquear todos os ataques? Ai, eu morri. A porra na parede. Não, não. E porra isso na parede. O Léo já tá morto, dá um tempo mais com ele. É, o Léo morreu. Dá uma morreu. Vai cair em 3, 2, 1 e caiu. Por quê? Sangue. Ah. Vetor, aquela parede ali tem espinho, você agora é só um maluco que consegue defender com o personagem que não tem defesa. Como que você faz isso, Lush? Caraca, Vitor! Não tem como cair, não tem como cair. Você... Ah, Luiz! Vitor! Eu tô com o Luiz! Mano, pode... Ah... Tava com isso. É, o cara me empurrou. Eu errei! Mano! Para, Vitor! Chega. Não acerta essa sorte toda que eu tô sem stamina. Você também, Gabriel? Eu vou matar esse mano. Sorte do Leo, fiquei sem stamina, desgraça. Eu também, fiquei sem stamina. O bot tá me ignorando. Fiquei combando muito. Aí, muito bom. Já vai, mãe. Já matei o teu bot. Deixa eu acabar aqui. Eu tô sangrando aqui. Pô, o bot reviveu alguém. Meu! Cara, como é que o Léo tá de PU? Matei o Léo. Eu que matei o Léo. Ah, tá. Nossa, foi não, na não, hora passada. Não, matei o Léo. O Léo mesmo. Vai, Léo. Confio que você mata esse bosta. Esse cara é um lixo. Cara, sorte. Eu acho que todo mundo vai sair agora. Eu também vou sair. Mano, amanhã eu vou aprender a jogar esse negócio. Vocês vão ver. Luiz, eu vou estar te esperando perto das 4, então, pra aprender junto. Cara, eu tô indignado que eu fui solar. Eu escutei que ele vai estar no jogo. Mano, eu... Eu não vou. Ô, eu escutei mesmo que o Diogo falou. É, Luiz, amanhã eu vou estar esperando ele 4. As 4, velho. Ele vai estar... Você tá certo, mas não foi isso que ele disse. Ah, tá. Ai, meu Deus. Sim! Cara, se eu fui falado pelo bot, eu não vou ver se a Vina vem me solar. Nossa, o Léo vai me solar, o Léo vai me solar, o Léo vai me solar. Nossa, o Léo vai me solar. Morri pro Léo muito fácil, porque eu não consegui defender nenhum hit. Tá sendo fumado. O Léo X-Bot. Eu sei. Só que é um Orochi, né, mano? Vitória! Ah, não é possível. Não, Léo, mó de boa, o bot chega do nada. O bot me substituiu, velho. De nada, Gabriel. Vem, Vina. Eu não sei, eu só sei que eu fui solado porque eu não tenho estamina. O Léo tirou minha estamina do escudinho. Ele me tacou numa serra. Não tem... É, então, isso daí é geografia. Geografia é 60 e pouco mesmo. Daí eu fiquei. Round 4. S... Que? Esse bot... O bot ignora, cara. Ai, ele vai matar ainda. Ai. Ai, ele pegou vingança. Vitória. Ah, nossa, falta 3 pontos pra eu passar em geografia.
Tem que tirar 73 na prova de geografia, isso foi bem. Nossa, cara, por que eu tava tão fodido? Nossa, Gabriel, você só usou minha cu, Gabriel. Eu não acredito.